brincadeira divertida. Cadê você, Ju? Me puxa aqui. Não, Sara. Vem. Mariana. Saiu por debaixo da porta. Não, não. Meu dedo. Sara, vamos vir. Vem. Cadê teu papelão? Vamos? Teu, teu, teu. Vai cair. Não pode não, porque se você cair. Vem, Zé. Não, é isso. Vamos lá que eu vou tentar com você. Vai comigo? É um. É dois. Mamãe, eu tô com medo. É três e vem. Vem, eu tô segurando a placa aqui. Vem. Vem, Theo. Vou te esperando aqui embaixo. Eu vou te segurar aqui. Vai. Vai. Um, dois e... Vai deitado. Vai deitado. De cabeça pra cá. Assim? É. Vai. Vamos? Um, dois e... E quer ver? Quer ver a cena? Aê! Ah! Vai, acaba de descer. Vai, Natia Mariana. Vem. Meu Deus do céu. Ai, eu acho que... Vem, filho. É um, é dois, é três e... Cansativo. Vamos ver. Tô tostando aqui no sol. Pão, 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 pão. Vem. Vem. Aí, sem papelão, vai. Esse que é bom. Empurra aí, tia. É, não é pra você cair ou... Aí, ó, coloca o papelão aqui, ó. Coloca o papelão. Rápido, papelão. Não, não tem jeito não. Você tem que puxar o papelão. Vai, puxa, pra você. Ixi, Deus do céu. Eu vou deixar aqui, ó. Ai, ai, vocês são uma piada. Vai, Sara. Vamos lá pegar outro papel. Vai. Vai, vai, vai. Aí, eu tô indo. Saiu do papelão. Você tem que segurar do lado o papelão. Segura. Segura pro papelão descer. Vai. Peraí. Ai, ai. Vai. Eu não tô enxergando mais nada aqui no telefone. Me empurra aqui, ó. Vai. É, isso, calma, calma. Peraí. Ai. Vai. Vai, vai. Vai, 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 vai. Vai, vai. Vem, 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 vem. A planta aí, você vai fincar. Ai, o céu, sol deu uma trégua. Vai, Sara. Você tem que sentar no papelão. Tá tudo sujo. Da mesa rasga o short. Senta no papelão e puxa na frente dele pra você vir escorregando. Senta aí na pontinha. Faz perna de índio. Não, segura na frente. Será? Então abre as pernas e levanta o papelão. Abre as pernas. Abre toda. E puxa o papelão no meio das suas pernas. Puxa o papelão. Aê, agora vem. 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 Vai aí. Vai. Aí, Mariana. Aí, Mariana. Nossa, Deus do céu. Não, não, não. Ai, eu quero ver. Eu ia fazer um escorregador de papelão pra ele descer. Ai, oi, oi, oi. Ai, Maria, você viu? Ai, oi, oi. Ai! Também arranca até minha unha. Me ajuda aqui, pô. Pelo menos não machuquei, né? Não. Peraí, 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 Theo.
tá garantida. Oh, aqui a bagunça é garantida, né, Sara? Nem perigoso não é. Não, nem. Cheio de espinho. Vai esperar? Vai esperar? Tem que pôr mais pra cima. Segura com o pé, isso. Vai, primeiro a Júlia senta, isso. Vai, Sara, encaixa aí. É Chiquinho, Chiquinho, já tem que abrir as pernas. Abre as pernas, Sara. Encaixa aí na Júlia. Júlia, você vai pra... O que que foi, Júlia? Abre as pernas, Sara. Vai. Ai, ai. A caixa... Cadê a caixa daqui? Geraldão, você põe na ponta. Vai. É, troca agora. Mariana, você segura um pouco lá, meu. Ué, meu, eu filmo. Segura. A caixa tá aqui, ó. Vai. Alguém tá, mas você pensando... tem que pôr na ponta, tá muito longe da ponta. Vocês três estão com uma tonelada. Vai que eu tô segurando a caixa, vem. Vai, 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 vai. Força aí. Aê! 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 Saiu o papelão, aê! Opa! Vai, Júlio, senta. Segura aí, Sara, na ponta. Mas a Júlia não deixa. Ah, tá. Então vai, Júlio, senta. Então, onde você quer ir? Segura na ponta. Vai, Gigi, vai. Eu não tô. Você também. Só... Dá a ponta pra ela aí. Aí, aí, segura. Isso. Então vai. Vai, vai. Vai. Segure na ponta. É... Vai. Peraí, espera a carretinha. Vai, tá arrumando a proteção. Tá. Não deixa a proteção aí. Vai. É um. É dois. Cadê? Vai. É um. É dois. É três. E... valendo! E morreu! Que isso, meu Deus! Tu é cego! Que isso! Oh. Você tirou a proteção daqui, ó! Cadê a proteção? Quero de novo! Calma aí, não! Vai, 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 vai! Vai, Sara, vai, Sara! Vai! Deus. Eu vou deixar. Ah, vai cair os dois. Vai. Ih, uai, Júlio, você segurou no papelão. Ô, Sara, cadê você? Sara. Vai, salva ela, Júlia. Salva ela. Vai dar. Vai machucar, meu Deus do céu. Oh, meu Deus do céu. Vai. Nossa, Deus do céu. Calma, calma. Não sobe pelo negócio, não. Ah, vamos ver a Sara, hein? Ia. Foi antes da hora. Ai, ai. Tá legal? Então, tchau!
clique nos outros vídeos para vocês assistirem. São vídeos super legais. Tchau, tchau!